Minha alma é feminina, é dama, é diaba, é anjo, é satânica casada com meu lado santo. Delicioso pesadelo sacro santo, em consagração de tomar posse do que é meu, por direito e não por magia. Sou tua diaba e a tua mais verdadeira fantasia. Diaba é a minha essência que desperto em teus desejos, realizando um doce inferno de fogo e de brasa dentro do seu corpo, salivando meu mel em teus lábios. Sou chama ardente de todos os santos e diabos, que te hipnotiza, que ao mesmo tempo te apavora, realizando em meu corpo o desejo que te devora. Diaba que rasga tua roupa, sã e insana, que lambe tua pele e invade tua alma, que te transforma em anjo, que arregaça e abençoa tuas asas, que aquece teus pés, que mata tua vontade em pecado santo. Sou diaba poesia, doçura, graça e alegria, jardim de fogo, velocidade e luz. Sou diaba em corpo de homem, alma fêmea, fogo que arde em meus mamilos e traço por todos os meus caminhos, no teu e no meu, o sabor e o momento que tira os teus pés do chão e que matas em meu ventre a tua paixão. Sou diaba que te tira o sono, que te despe, que acaricia o teu corpo cansado, que me vê em seus sonhos, que calça os meus pés, que me ajoelho aos teus, saboreando em língua de fogo, despertando labaredas do teu dragão, teu desejo fogueira em brasa do teu coração. Sou diaba da tua alma, dos teus dias, tardes e noites. Sou poesia que alisa teus cabelos. Sou brasa ardente, fogueira acesa, chama de luz que realiza teus desejos e que te liberta dos teus perturbados pesadelos. Com lágrimas de fogo e de desejo, nos meus fardos de brasa que esmaga, vou distante da terra, acendo em minhas labaredas a diaba que me faz acesa e te chama aos céus em brasa a queimar docemente de amor em minha fogueira.